Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Diretamente de Portugal. Quem não assistiu o vídeo que eu contei pra vocês que eu tava vindo aqui pra Portugal, eu vou deixar aqui. E eu pedi pra vocês deixarem perguntinhas no vídeo e algumas me mandaram também direct, algumas deixaram lá pelo Instagram. Então, assim, primeira coisa, não reparem na bagunça, porque eu vou responder depois onde eu estou. Só que, né, tá muita bagunça. Mas eu queria muito gravar esse vídeo pra vocês logo, pra colocar logo no canal. Então, eu estou aqui mesmo na bagunça e vou responder vocês. E tiveram muitas perguntas parecidas também, então vou falar o nome de algumas pessoas e tal, mas se você fez a mesma pergunta e eu não falar seu nome, desculpa, não é nada pessoal, é só porque realmente teve muitas perguntas super parecidas que eu entendo que é a maioria das dúvidas de vocês, então eu vou responder nesse vídeo. Queria mandar também um beijo pra todo mundo que mandou várias mensagens super fofas aqui no YouTube, também no direct, várias pessoas que me acompanham, que eu conheço, várias de vocês mandaram mensagens lindas, então muito obrigada. Se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo. Você consegue acompanhar todas as novidades que vão ter aqui no canal. Me siga lá no Instagram também, que eu tô postando muita coisa, tem muita fotinho legal. Então eu vou deixar aqui pra vocês poderem ir lá conferir. E vamos começar. Muita gente perguntou qual curso eu vou fazer lá. Eu vou fazer Ciências da Comunicação. Aí no Brasil eu fazia Comunicação Social, que é basicamente a mesma coisa, e dura 3 anos. No último ano você pode escolher se você vai querer fazer especialização em jornalismo, multimédias ou assessoria de imprensa. Então são esses três caminhos que você pode escolher se formar. Se eu continuar aqui, como eu disse pra vocês no vídeo, eu não sei se eu vou fazer uma experiência só de 6 meses ou se eu vou ficar aqui os 3 anos. Vai depender e tal. Então também não sei o que vai acontecer. Ainda a Renata perguntou: você vai morar dentro da universidade? Tem que pagar mensalidade? Dentro da universidade você pode morar, tem alguns alojamentos. Só que os alojamentos, pelo que eu andei pesquisando antes de vir pra cá, eles têm algumas preferências. Eu acho que aqui no Porto é em relação à classe. Então depende. Assim, se você tiver maior necessidade, você consegue o alojamento. Então vai sendo mais ou menos por aí. Mas eu nem cheguei a tentar me inscrever. Só que eu conheço gente já que não conseguiu vaga, porque já tava tudo lotado. E muita gente perguntou aonde eu vou ficar. Então, é uma história super confusa. Senta aí que vem história, senta aí que vem bastante coisa. Eu sei que cheguei aqui e fiquei num hotel em Porto. E fiquei lá até. Fiquei uns 2 dias nesse hotel no Porto. Aí eu vim pra cá, pra esse hotel em Aveiro. Porque eu vou morar. Era a intenção de eu morar aqui em Aveiro. Porque tem um apartamento aqui pra eu ficar. Só que o apartamento tá muito destruído. Inclusive, vocês estavam perguntando se eu vou ficar sozinha, se não vou ficar sozinha. Foram algumas das perguntas também. Não vou ficar. Minha mãe vai ficar aqui comigo porque ela tem que reformar esse apartamento. Só que a gente achou que esse apartamento tivesse em um estado que, sei lá, 15 dias a gente conseguia dar um jeitinho. Ficava no hotel durante esse tempo. Só que o apartamento tá inabitável. Tipo, não tem condição de morar no apartamento. A gente não tinha noção disso. A gente tinha noção que precisava de obra, que precisava de reforma, que precisava de uma redecoração. Mas tá um lixo o apartamento. Então, atualmente, quando eu estou gravando esse vídeo, ainda não sei o que vai acontecer na minha vida. Vou ficar nesse hotel aqui que eu tô pelo menos uns 10 dias. E depois eu não sei o que vai acontecer. A Renata Fagundes ainda perguntou também se tem que pagar mensalidade. Tem que pagar mensalidade. Eu entrei pelo Enem e eu entrei como estudante que fala língua portuguesa, né? Então tem uma diferença de valor. A mensalidade de estudantes internacionais, por exemplo, estudantes internacionais que falam francês, inglês, que não falam a língua nativa da faculdade. E aí o preço é um pouco mais caro, na verdade acho que é tipo o dobro. Pra quem fala a língua portuguesa é mais barato. Então eu vou pagar mensalidade, mas é uma coisa assim, bem menor do que eu pagava no Brasil. Tem essa diferença de quem fala a língua portuguesa. Então se você tá pensando em vir aqui pra Portugal, dá uma olhada nisso, porque eu não tinha achado, eu tava achando que era o outro valor. Mas pra quem fala a língua portuguesa tem um certinho de desconto, sabe? A Brenda Soeiro perguntava: Mi, você estudava em qual universidade aqui do Rio? Eu estudava no IBMEC do Rio, fazia comunicação social lá. E muita gente pediu pra eu contar como acontece, como é feito pelo Enem. E também perguntaram mais ou menos quanto foi minha nota de corte. Gente, eu fiz o Enem em 2015, então eu não lembro muito bem qual foi minha nota de corte. Eu até tentei entrar aqui, mas tá uma bagunça, minha internet tá bem ruim. Eu lembro que minha nota de corte do Enem não foi alta, foi tipo 750, mais ou menos assim. E é super fácil. As candidaturas aqui para Portugal normalmente abrem em janeiro, fevereiro, março. Mais ou menos aí é da primeira candidatura. A de Coimbra eu acho que abre em março, depois em maio, depois em junho, julho. É mais ou menos assim, tem várias etapas. E aí é lógico, a primeira etapa tem muito mais chance de você entrar, tem muito mais vagas. Foi a que eu fiz em 2016. E agora a do Porto são duas. Então acho que foi mais ou menos em março é que eu fiz em maio, junho. É mais difícil você entrar nas últimas candidaturas porque as primeiras
as vagas já estão sendo selecionadas. E aí vocês pediram pra eu falar também quais são as universidades aqui que aceitam a nota do Enem. Eu não tenho a mínima noção de todas que aceitam. Vou tentar deixar aqui alguns links pra vocês. Mas se você jogar no Google faculdades portuguesas com nota do Enem, faculdades em Portugal, nota do Enem, com certeza vai aparecer aí pra vocês, porque foi o que eu fiz. Mas eu sei que tem a Universidade de Aveiro, tem a Universidade do Porto, Universidade de Coimbra, tem a Universidade Nova de Lisboa. Enfim, tem várias faculdades. Acho que tem a Universidade de Minho também, que é aqui perto do Porto. São várias faculdades que você pode tentar se inscrever e é super tranquilo. Uma coisa que é super importante falar é que cada candidatura você tem que pagar um valor pra faculdade, e esse valor não é reembolsável. Aqui pra Universidade do Porto eu acho que foi 100 euros. O valor da mensalidade, que eu acho que eu não falei, é que ele é separado em 10 prestações. Então é como se fosse um valor anual, e você pode pagar esse valor anual de uma vez, ou você pode dividir ele em 10 prestações. E aí é super tranquilo, é super mais fácil. A Beatriz Missene, beijo, Beatriz, perguntou quais universidades, já disse aqui pra vocês que eu não sei, mas disse mais ou menos algumas, vou deixar aqui embaixo. Onde e como podemos nos inscrever? No site da própria universidade, como eu disse, mais ou menos em março, ou antes, às vezes, abre. Mas provavelmente, se você entrar agora, já tem algum calendário prevendo. Não sei se agora, porque acabou de começar o ano letivo, mas daqui a pouco, no final do ano, já tem o calendário. E aí tem a data de candidatura, você tem que ir em candidatura internacional. Todas essas páginas das universidades têm isso, e aí você se candidata usando o Enem. O que é legal é que a Universidade do Porto não tem isso. Eu não sabia, não tinha a menor noção se eu ia passar ou não. Mas a de Coimbra eu já tinha uma noção se eu tinha alguma possibilidade, porque você pode fazer a média pra saber se você pode tentar a candidatura, entendeu? Então é uma coisa assim, que não é certa. Se você tiver aquela média, você vai passar, até porque a pessoa pode ter uma média maior que a sua, mas você tem que ter uma média fixa pra conseguir se inscrever, sabe? Então já é uma coisa um pouquinho melhor pra você não ter que gastar tanto dinheiro sem nem saber. Estou dividindo no quarto do hotel com a minha mãe, então se rolar algum barulho aqui é isso. E muita gente perguntou se eu vou deixar o canal. É lógico que não, né, gente? Eu fiz justamente o vídeo pra poder contar pra vocês, pra gente poder começar a ter novos conteúdos aqui no canal. Lógico que não vai acabar dica de maquiagem, todos os vídeos que eu sempre faço pra vocês, mas é lógico que não vai acabar o canal. Eu só preciso de um pouquinho de paciência de vocês, pelo menos nas primeiras semanas, porque não sei se vou conseguir, por exemplo, colocar 3 vídeos, como eu tô acostumada, mas eu vou tentando colocar ao longo, assim, o que eu consigo, sabe? E sobre o visto, o visto foi uma das partes mais chatinhas, porque, assim, tem vários consulados de Portugal pelo Brasil. No do Rio, tem uma série de listas de vários documentos que eles pedem pra você conseguir tirar o visto. Tem muita, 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 muita coisa, muita exigência do visto. E você paga um valor que, se eu não me engano, são 300 e poucos reais. Na verdade, varia de acordo com a cotação do euro no dia que você vai fazer a entrevista do visto. E, como eu disse, ele demora de 30 a 60 dias. O meu demorou quase 60 dias. Foram 50 e poucos dias pra poder sair o visto. Então, se você tá planejando ir pra Portugal, eu acho que é legal você ter mais ou menos aí uma média e pedir antes. Porque pode ser que você não consiga o visto e você não consegue vir pra Portugal. E eles também não dão visto de 6 meses pra ficar aqui. Pelo que eu li, você precisa vir aqui pra Portugal e pedir a continuação do visto. Então, não fiz isso ainda. Quando eu fizer, eu posso gravar um vídeo aqui pra vocês sobre as primeiras impressões de Portugal, o que eu tô achando e como tá sendo morar aqui. E aí eu conto pra vocês o que tá acontecendo. A Júlia Pettini, não sei como fala, mas ela falou que vai tentar entrar em Coimbra, em Porto. Então, quem sabe eu vejo ela por aqui. Mas tem medo de não passar por nota. Gente, então, eu acho que vocês têm que tentar. Como eu disse, minha nota do Enem não foi super bombada. Acho que é super tranquilo. Eu tenho visto muita gente vindo pra cá, então não é uma coisa super impossível de tentar. E qual curso eu passei em Coimbra? Em Coimbra eu também passei pra jornalismo. Eu acho que era alguma coisa assim também de comunicação, de ciência da comunicação, porque aqui é um pouquinho diferente no meio do Brasil, mas é a mesma coisa. E aí, a Fernanda Guerreiro, beijo, Fernanda, mandou pra mim. E o namoro vai continuar? Gente, muita gente, quando eu falei que eu ia vir aqui pra Portugal, ficou perguntando, e o namoro, e o namorado? Era, assim, a primeira pergunta que eu ouvia. Não era nem tipo, ai, a família, né? E o canal? E sei lá. A primeira pergunta é o namoro. E o namoro continuou, tá continuando, graças a Deus. E eu espero muito que continue. Tô com meu namorado fazem 4, 5 anos, assim. A gente deu uma interrompida normal de qualquer relacionamento, não é mesmo? Desde que a gente voltou, a gente tá, sei lá, 4 anos juntos. Eu não sei muita data e ele me ama por causa disso. Porque eu não sou uma pessoa que lembra datas. E nunca foi minha primeira preocupação de tipo, nossa, meu namoro vai acabar. Minha primeira preocupação foi sempre, nossa, eu vou sentir muita saudade dele, sabe? Foi basicamente isso. Nunca passou pela minha cabeça acabar o meu relacionamento. Pelo contrário,
eu tô, tipo, contando os dias pra ele vir me visitar e contando os dias pra eu poder ver ele de novo. E também, como eu disse pra vocês no último vídeo, ele me apoiou muito a vir pra cá. Foram uma das pessoas, assim, que mais me deram força, que mais me ajudaram. E todas as horas que, assim, dá aquela saudade de casa, que você fala, não quero ficar aqui, que já aconteceu isso, tem, sei lá, 5 dias que eu tô aqui, mas já aconteceu. Ele tá, tipo, 24 horas me ajudando, me dando força e positividade pra ficar aqui, sabe? Então, beijo, amor. Então é basicamente isso, gente. Eu espero que eu tenha respondido todas as perguntas de vocês, que eu tenha conseguido ajudar. E é isso. Se vocês tiverem mais alguma pergunta, deixa aqui embaixo que eu respondo aqui nos comentários. E como eu disse, eu quero muito, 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 muito agradecer a vocês, a todas as mensagens lindas, maravilhosas de incentivo que vocês me mandaram e de apoio. Eu acho que quem viu meu último vídeo viu que não tava sendo fácil deixar meu país assim. E até agora não tá sendo uma coisa super fácil, mas eu agradeço muito, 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 muito pelo carinho de vocês e por todas as mensagens. Então é basicamente isso. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixe seu like se você gostou desse vídeo e a gente se vê no próximo. Até lá!